Gimana? Ngajar lah. Sekjun orang. Vai me grande, tem que. Já que eu tô com tudo. Será que não? Vai me grande, graças a Deus. Graças a Deus. Eu não entendi. Tem aí, tem só um carro, não. Como é, né? Não, não é tanto. Cục nhé lên tập đồ để chọn thông tin này. Mm.
Allora,